Hoje, um dia maravilhoso para um motociclista apaixonado pela BMW. É um sonho, um grande sonho. Como que a moto nos prepara para uma grande aventura? Eu acho que a tecnologia embarcada e a confiabilidade da engenharia deixa a gente tranquilo bastante para que a gente encare grandes desafios. A aventura para mim é superação. Eu acho que a aventura é descoberta de uma paisagem diferente, de gente diferente, de um sabor diferente, de uma comida diferente. Tá, não dá para viver sentado no sofá assistindo televisão. A moto parece que faz um conjunto do corpo nosso, assim, parece que faz parte da gente. Se você tem uma grande baixada e depois volta, você sente a temperatura mudando. Uma coisa que eu não deixo de levar na minha viagem, por exemplo, é o macarrão para consertar o pneu e o compressorzinho. Fita para rebocar a moto. Eu gosto de levar para as viagens de longa distância um tanque de gasolina, né? Um galãozinho reserva, porque tem alguns lugares que não tem gasolina. Opa! Oh, tem o nosso nome aqui. O que importa é manter acesa a paixão por aventuras. Linda! Linda! Linda moto. Bom, eu vou andar primeiro, hein? Vou tirar nos dedos isso ou não? 2 ou 1. O sonho, ele é a faísca para as grandes aventuras e aí sim, planejamento, uma boa preparação, você tá com o equipamento em dia. Então a gente tem que pegar essas máquinas maravilhosas, ir para a estrada e conhecer os lugares, tomar chuva, tomar sol, frio, calor. E ter amigos para dividir também um pouco, né? Porque é gostoso você ter um amigo do lado para estar dividindo aquele momento. Saia, experimente, não planeje, não espere o momento ideal. Simplesmente trace o roteiro, escolha teu destino, saia, porque tem que passar rápido. E às vezes a aventura, quando você está nela, ela parece tão mais simples, ela parece tão menos complicada e complexa.